transcendental de visões coloridas. Passávamos por uma grande avenida cheia de árvores quando fechei os olhos contra o sol que se punha. Uma poderosa lâmina de cores extremamente brilhantes explodiu pelo dentro de minhas pálpebras. E com um escopo multidimensional girando pelo espaço. Eu fui correndo para além do tempo. Eu estava em um mundo de número infinito. A visão parou abruptamente assim que as árvores ficaram para trás. Foi uma visão? O que aconteceu comigo? Vivi uma outra vida. Fazer coisas impossíveis. Estar em lugares que não existem. Ora, os sonhos são algo mesmo fascinante, não? E se existisse uma máquina que me pudesse fazer sonhar acordado? Você conhecerá um pouco dessa história agora. A partir de agora, você será desconectado da realidade.